E galera, hoje vamos aprender a identificar um defeito da lavadora Samsung. A lavadora, galera, tá fazendo barulho na hora de centrifugar. Aqui, galera, dá para observar, ó, que dentro da lavadora tem um cesto, né? Se a gente puxar ele com a mão aqui, ó, dá para perceber que ele tá um pouco bambo. Pode ser no mecanismo da lavadora, beleza, guerreiros? Vamos colocar ela para centrifugar, para a galera ver o barulho que faz. Depois vamos identificar o defeito, beleza, guerreiros? Onde está a falha na lavadora que está fazendo esse barulho. Vamos ligar ela, colocar para centrifugar. Aí, galera, daqui a pouco eu volto com o vídeo mostrando a galera o barulho da lavadora, para vocês ouvirem como é que fica o barulho dela quando ela está centrifugando. Beleza, guerreiros? Galera, o barulho que a lavadora está fazendo na hora de centrifugação é esse barulho aqui. Dá pra gente perceber pelo vídeo que o cesto ele tá um pouco empenado. Na hora que ele dá o balanço, na hora que ele balança, faz o barulho. Então aqui, galera, vamos desmontar a lavadora para acessar a mecânica dela, beleza, guerreiros? E galera, para desmontar a lavadora, tira dois parafusos da parte de trás, puxa essa mesa para trás. Aqui, galera, para acessar a mecânica da lavadora, temos que desmontar toda a lavadora e tirar esse meio do tanque dela. Porque a parte mecânica do cesto, que é o eixo, o retentor, fica na parte de inox da lavadora e fica acoplado aqui no fundo do motor. Porém temos que tirar o cesto e tirar a parte do meio dele para acessar a mecânica. Eu vou fazer o vídeo completo para não ficar muito longo, mas na hora que nós acessar e achar o defeito, vou fazer um vídeo mostrando para a galera, beleza? E galera, já desmontamos a lavadora, identificamos o defeito, ó. O suporte do cesto estava quebrado, porém ele ficar balançando, danificou o retentor, né? O retentor soltou algumas partes, ó. O rolamento também vai ter que trocar, porque foi água nele. Com os dois rolamentos, o retentor aqui surrou um pouco, mas não furou. Qualquer coisa a gente passa um PU, né? Isolar. Vamos fazer a limpeza, trocar os dois rolamentos, retentor e o suporte do cesto, beleza, guerreiros? Vamos trocar e depois vamos mostrar a galera aí como é que ficou. Aqui, guerreiros, a peça já chegou, esse tripé, já colocamos.
Eu vou deixar o link aqui embaixo no vídeo para vocês, se vocês quiserem comprar da peça. Já vem com os dois rolamentos e o retentor. Já vem com os parafusos, os 3 parafusos para a gente trocar. Agora é só montar, galera. Apertar bem os parafusos. Pra ele ficar afrouxando depois. Aqui, galera, foi trocado os 2 rolamentos e o retentor. Para encaixar, não tem segredo. É bom a gente tirar o motor da parte de trás, para não danificar ele. Se chegar, ó, vamos lubrificar o retentor primeiro, né? E o tubo. Vamos usar graxa branca. Agora é só montar, galera. Chegar e encaixar ele. Fazer o giro para ver se o rolamento não ficou fazendo barulho. Agora vamos apertar a parte de trás, montar o motor e montar a lavadora. Aí eu vou voltar com o vídeo para a galera ver como é que ficou o barulho da lavadora. Beleza, guerreiros? Galera, é bom passar um silicone aqui, ó, em volta, porque se a borracha estiver um pouco ressecada, o tanque da lavadora não dá vazamento, beleza, guerreiros? E galera, a lavadora já foi montada, agora colocamos ela para centrifugar e vamos ver o barulho dela, beleza? A lavadora está girando, está silenciosa, não está fazendo barulho mais, ó. Isso aí, galera, o serviço foi finalizado, a lavadora não está mais fazendo barulho. Agora vamos desligar. A mecânica dela não ficou balançando mais, ó, ficou travada. Isso aí, guerreiros, tá? Dica pros amigos aí. Até o próximo vídeo.